André Lima está fora do Campeonato Brasileiro. Depois deste lance no jogo contra o Cerro Porteño, o atacante vai passar por uma cirurgia no joelho. É um jogador que, primeiramente, vai fazer muita falta, né? Pela referência que era no nosso ataque. Mas existe a boa notícia também. Leandro Guerreiro e Wellington treinaram à parte, mas estão confirmados no jogo contra o Coritiba. Depois de ajudar o Flamengo com a vitória sobre o Internacional em Porto Alegre, o Botafogo pode ajudar um outro clube carioca na tabela de classificação. Se vencer os paranaenses, o Botafogo sobe para 41 pontos, mesmo número do Coritiba, que entraria na briga para escapar da Série B. O Fluminense, que vem lá atrás, pode chegar a 36 e ganhar mais um adversário para secar. Sem André Lima, artilheiro do time com 9 gols, Reinaldo tem a responsabilidade de ser o novo homem-gol do Botafogo. Nada que assuste. Eu tenho que assumir essa responsabilidade, não vou fugir dela não. Se o Estevão quiser que eu jogue ali dentro da área, ali, eu vou procurar movimentar bastante e as oportunidades que aparecer, eu vou procurar estar tranquilo para fazer os gols. E isso, Reinaldo já mostrou que sabe fazer.